chegando. Foram os ladrões de gado, dona Mariana. Vamos, meu. Tem que ser forte, sobrinho. Tens que entender, Irineu. 2 anos sem teu pai. Sozinha não posso cuidar da fazenda. Vou me casar de novo. E ele, o João Jesus, ele não aceita que tu fiques. Teu tio Batista vai te levar para o Rio de Janeiro. Não vou. Quero ir. Não vou. Eu não quero. Eu não quero. Eu não quero. Eu não vou! Não vou! O Rio de Janeiro, Irineu, aqui é o começo do teu caminho. Você vai vencer ou perder. Eu vou vencer. Fala, filha! Ela já deu! Guardiu! São escravos, Irineu. Todo negro sem sapato é escravo. Logo que você arruma um dinheirinho, você vai comprar um pra ti. Matiriola! Não sabe mais como tratar do negro, não, seu Joaquim. Desculpe, seu Macedo. Não foi minha intenção dar esse prejuízo pro senhor. Um preto morto pra mim não faz a menor diferença. Agora um vivo e rebelde. Isso sim é prejuízo grosso. Vamos. Duzentas peças como essa estão à nossa espera na África, seu Queiroz. Por 10 contos, o senhor pode entrar no negócio? 10 contos de réis? O senhor terá direito a 30 negros? É, mesmo assim... Os ingleses querem acabar com o comércio de negros, mas isso tem lá suas vantagens. Quanto mais difícil se torna trazer os pretos, mais valiosos eles ficam. É, nisso o senhor está certo. Mas mesmo assim é muito, seu Pereira. Fazer esse dinheiro todo na fazenda hoje em dia, o açúcar não está valendo nada. Não, seu Pereira. Levo esse negro e mais 2. Muito bem. Valentim. Senhor. Manda subir o lote para escolher. Sim, senhor. Obrigado. Senhor Pereira. Oh, capitão, até que fim. E então? Fizesse bons negócios lá pro sul? O navio tá cheio. Charque e farinha de trigo. Muito bem, muito bem. Mas e esse aí? Meu sobrinho. De quem lhe falei na carta? Então, és tu que queres trabalhar? Uhum. Como te chamas, menino? Irineu, senhor.
Onde é que está o Valentim? Virou, senhor. Ó, Valentim! Onde é que se meteu esse negro desgraçado? Valentim! Onde é que tu te meteste, ó peste? Cachaça de novo, vou te mostrar, desgraçado. Vou dar um jeito pra tu não beber nunca mais. Ai, ai, patrão! Ó, Irineu! Ai, patrão! Ai! Ai, patrão! Vais buscar a máscara. Tá no meu armário. Anda, rápido! Vagabunda! Todo mundo a trabalhar e tu dormindo, bêbado. Vou te mostrar agora se tu vais beber. Miserável. Vou deixar a chave contigo. De noite levas comida para esse desgraçado, que é pelo não morrer não me dá ainda maior prejuízo. Senhor Irineu? A comida. Enfiedem. Irineu! Tio! O senhor voltou! Seu Pereira! Ó, capitão! A caçada foi boa, hã? Muito boa, muito boa. Que diabos! Os sinos dessa igreja resolveram me enlouquecer! Ô, Antônio! Que diabos está a acontecer? Nasceu o filho do imperador! Dom Pedro já tem um herdeiro! Ah! Ô, Valentim! Leva a mercadoria para dentro! Ó, Irineu, ajuda a lavar a mercadoria. Anda, rápido. Oluami. Como eu? Me fé, ele é mi. Aramariçó. Mocó, fum, ledim. Bebê, ma fé, latim, duró. Orelê. Por poder que... Nessa terra você trabalhava? Vim de lá com 10 anos socado no navio. Minha mãe morreu na viagem. Meu pai era um homem forte. Venderam ele logo que chegamos aqui. Nunca mais vi. Nunca vou ter um escravo. O que foi que o senhor disse? Disse que nunca teria um escravo. De manhã, coloca você mesmo a máscara. Fica com a chave. Ou você vai me trair. Irineu, você me fez um favor. Eu vou lhe dar um conselho. Nessa vida, todo mundo tem um senhor. Escolhe bem o seu. Ele é que vai decidir o seu destino. Se for bom, sua vida é boa. Se for mal, sua vida se acaba. Mas não confie em patrão nenhum. Nem no bom, nem no mal. Entendeu? Fazendo safadeza, senhor Irineu. Seu Pereira, eu só estou lendo. E eu não te pago para ficar lá ler. Que livro é esse? Princípios da Economia Política pelo Visconde de Cairu. Que diabos, Irineu? Onde arrumaste isso? Eu peguei emprestado. Para ser um bom caixeiro, achei que devia estudar. Mas se o amo acha errado, eu devolvo. Não, não. Podes ler à vontade. Irineu. Senta.
Irineu, tu tens me saído um bom caixeiro. Mas eu não estou aqui para fazer discursos. A partir de amanhã, tu serás o guarda-livre da firma. Eu? Sim, tu. Obrigado pela confiança, seu Pereira. Muito obrigado. Chegou para ti hoje de manhã. Só não me vai passar a noite em claro e perder as forças para trabalhar amanhã, hein? E cuidado com essa vela. Querido filho, 5 anos sem te ver. Só Deus sabe a saudade que sinto. Mas tenho uma boa notícia. Já és tio. Tua irmã teve uma menina, Maria Joaquina. Vais conhecê-la um dia. Verás como ela é linda. Rezo sempre para que logo possamos nos reencontrar. Fique com Deus, tua mãe que nunca te esquece. Joguei os pretos no mar, Pereira. Navio inglês. Uma canhoneira. Perdi os anéis, mas ficaram os dedos. Salvei o navio. Eu só fico preocupado. Como é que você vai pagar os seus sócios? Como pagar? Cada um perde o que colocou? E eu mais que todos? 200 peças. São quase 70 contos de réis. Malditos ingleses me arruinaram. Estou a falir, Irineu. Patrão, antes de liquidar a firma do que falir, o senhor tem muitos créditos. Pouco, Irineu. Poucos para quem deve muito. Patrão, eu aperto eles. Com uma boa pressão, eu consigo que paguem tudo o que lhe devem. É complicado, Irineu. Essas pessoas não são só meus credores. Muitos deles são meus sócios no negócio da África. É, mas se devem, tem que pagar. E eu, que também devo, também tenho que pagar? Eu acho que sim. Seu Pereira, se o senhor permitir, eu posso preparar a liquidação da firma, de modo que o senhor consiga ao menos preservar os seus bens pessoais. A fazenda, sua casa, pelo menos isso dá para salvar, seu Pereira. Que tristeza, seu Irineu. Em paz. Foi vontade de Deus. Você... Maria! Quantas vezes eu já lhe disse que eu não quero ver você metida com criados? Vá já pro seu quarto. A senhora, desculpe, mas sua filha só estava sendo educada. Pouco me diz suas explicações, rapaz. O senhor Pereira jamais deveria ter mandado um cobrador em minha casa. A minha sala não é balcão de negócios. Assuntos de dinheiro são tratados na área de serviço, com a criadagem. Mulher! Deixe-me a sós com esse rapaz. Pague tudo a ele. Pague tudo, de uma vez só. Para que uma gentalha como essa nunca mais volte a bater na porta da minha casa. Seu Queiroz, isso não cobre nem um décimo de suas dívidas? Meu rapaz, isso é tudo que eu tenho, compreenda? A safra esse ano foi péssima. Não posso fazer nada, seu Queiroz. Quem deve, paga. Eu sei. É que me bateu uma febre na fazenda, dizimou a minha escravaria. Eu até... Seu Queiroz, não temos nada com isso. Meu filho, eu lhe imploro. Eu lhe imploro. Eu não posso falir. Eu sou um homem honrado. Eu tenho uma reputação. Mas em um ano... Em um ano eu poderia pagar. Um ano? Antes disso, é o seu Pereira quem vai falir. Eu lhe dou 6 meses. 6 meses, ouviu? E nem um dia a mais. Eu tenho aqui essas ações, mas não me serve nem para limpar o traseiro, Irineu. O Banco do Brasil está falindo. O que me adianta ações de um banco falido? O banco é do governo. Ele terá que pagar cedo ou tarde. Este país está arruinado, Irineu. Esses papéis não valem nada. Quanto o senhor quer por eles? O quê? Eu tenho minhas economias. Compro suas ações, todas elas. Isso é burrice, ó garoto. Eu pago 30% do valor. Eu tenho certeza que um dia subirão de preço. Não sou explorador.
que passo por 20% do valor. Não estou satisfeito. Estes créditos correspondem a menos de 70% da dívida de seu patrão comigo. E muita extração de liquidez duvidosa. Nossa proposta é que o senhor aceite esses títulos pelo total da dívida. Ou nos dê um ano para pagar tudo. O senhor é bastante ousado para tal pouca idade. O que me impede de mandar protestar as dívidas de seu patrão já? A inteligência? De que adianta levar o meu patrão à falência se existe a possibilidade de recuperar todo o dinheiro que ele lhe deve? Seu patrão pede um ano. Está bem. Diga-lhe que lhe dou este ano. Mas que não me venha com desculpas quando eu finir o prazo. Pode ficar tranquilo, Sr. Carruthers. Dentro de um ano eu virei pessoalmente para lhe pagar cada tostão que ele lhe deve. Ah, mas os juros. Não esqueça os juros. Não esquecerei. Boa tarde, senhor Queiroz, por favor. Seu Irineu? Senhor Queiroz? O prazo se esgota hoje, não é mesmo? Sim, senhor. Posso prorrogar por mais 2 meses? Não. O senhor Irineu, por mais 1 mês. Trouxe o dinheiro? Eu não tenho como pagar. Pois então assine a transferência de sua propriedade com todos os haveres, inclusive escravos. Fazer a um homem de bem. Valentim! Valentim! Ai. Ai. O que foi que tu fizeste, ó Irineu? Eu? É, tu! Não pensei que fosses capaz de apertar o Queiroz daquela maneira. Defendendo seus interesses? Os meus, não. Estás enganado. Não é meu interesse levar um sócio, um amigo a uma situação daquelas. Onde é que está a escritura das terras dele? Vou devolver a viúva. Devolver? É. O Visconde de Feitosa, que é chefe político da região do Finado, me fez esse pedido. Eu vou recusar? Recuso o pedido de um dos homens mais importantes do Império? Hein, Irineu?
Recuso! Andas, vai pegar a escritura, a procuração, tudo que tiver lá. Andas, rápido! Mr. Carruthers, every single penny is here. Conforme eu havia prometido. Com licença. Veja que o senhor é um homem de palavras, senhor Erno. Gosto disso. Quer vir trabalhar aqui? Você sabe qual é o meu negócio? Importação e exportação? Não. Meu negócio é ganhar dinheiro. Adam Smith. John Stuart Mill. Ganhar dinheiro. É uma ciência que você precisa conhecer se quiser ser mais que uma formiga. Mas por que o senhor está me dizendo tudo isso? Para abrir suas ideias. O mundo está mudando porque nós, os britânicos, queremos. Nós somos o futuro. Você tem que decidir de que lado vai querer ficar, Erno. Eu já me decidi. Eu quero vir trabalhar para o senhor. Pois bem, aqui tenho duas normas. A moeda é a libra, é a língua ou inglês. Estude. Valentim? Seu Irineu? O patrão disse que meu novo dono vinha me buscar, mas até agora nada. Será que esqueceram de mim? No, I do not forget. Hã? Não esqueci, não. O senhor é o meu novo dono? Yes. Pra você. And you have... You have to... E saiba que você me custou muito caro. Para um escravo, slave. Você era um slave, beberrão e preguiçoso. Está me libertando? Eu jurei que jamais teria um escravo, Valentim. Lembra? Mas se quiser trabalhar para mim, o salário não é grande coisa. E impõe uma condição. O quê? Vai me prometer nunca mais beber cachaça. Not even one drop. Nem uma única gota de álcool, Valentim. Que merda de vida! A gente nunca é livre para tomar nenhum trago! Sou? Aceita? Aceita. Trato feito, patrão. Good morning. Don't give me a minute. Get out of here. Mr. Carruthers? Today is your lucky day. I knew it. May I go, sir? I won't stay long, I promise. Okay, off you go then. Por decisão do governo regente, estamos aqui reunidos para oficializar a liquidação do Banco do Brasil. E a primeira tarefa é resgatar as ações dos senhores. Primeiramente, gostaria de chamar o digníssimo Conde Bonifácio. Bom dia. Chamo agora o ilustríssimo senador Visconde de Feitosa. Me desculpem. Alguém faça o favor de conduzir o cavalheiro onde deseja ir, para que possamos continuar nossos trabalhos. Não estou perdido. Também sou acionista do Banco do Brasil. Esta reunião é exclusiva dos acionistas majoritários. O senhor pode sair tranquilo que tudo o que for decidido aqui será também em benefício dos pequenos. Desculpe, mas a quantidade de ações que possuo me coloca de igual para igual com qualquer um dos senhores. Quem esse sujeito pensa que é? Que atrevimento. Por favor,
O senhor poderia nos mostrar as suas ações? Perfeitamente. Agora só me resta saber se elas são autênticas. Não resta a menor dúvida. São autênticas. É com satisfação que o convido a participar desta reunião, senhor. Senhor? Irineu Evangelista de Souza. Eu vejo que o senhor está cheio de entusiasmo e energia. Jovens assim é que podem dar uma excelente contribuição ao Império. Eu pretendo trabalhar muito pelo progresso do nosso país. O trabalho pode ser dispensável. O importante são as ideias. Permita-me discordar, senhor. Mas foi graças ao trabalho que consegui comprar as ações. Eu trabalho desde os 9 anos. Mas agora, felizmente, o senhor pode comprar uma fazenda, ter um bom lote de escravos e fazer com que eles trabalhem para o senhor. Escravos não. Não vejo a hora de acabarmos com essa aberração. Essa aberração é o Brasil, meu rapaz. Acabar com os escravos é acabar com o Império. Tudo aqui depende deles. Mas é uma desumanidade? São homens. Como eu e o senhor. Sim. São como nós. Eles têm cabeça, tronco e membros. Mas não pensam como nós. Penso que a escravidão é um atraso. Os ingleses aboliram a escravidão de suas colônias e progrediram. Agora vejo que o senhor está decididamente convertido à cartilha liberal dos ingleses. Se eles conseguiram tornar o seu país uma potência, podemos fazer o mesmo pelo Brasil. Eu nunca tinha visto um caixeiro que pensasse. Diga-me uma coisa, rapaz. Se você fosse Deus, o que é que você daria ao Brasil? Ferro. Ouro não seria melhor? Já tivemos ouro demais e não prosperamos. Só ferro, então? Ferro. Carvão. Indústrias. Livre comércio. E meios de transportes para fazer circular toda essa riqueza. É com isso que eu sonharia, Visconde. Esse país tem um imperador. Todos os sonhos devem subordinar-se ao sonho do imperador. Eu vou lhe dar um conselho, rapaz. Sincero. Não sonhe, não. Viva. Vá fazer os seus negócios e procure ganhar dinheiro se for possível. Esta é a melhor maneira de você servir ao país e de não viver um pesadelo. Well. You certainly seem to have done good business there. Yes, but they seemed to enjoy humiliating me and making it clear that we are not from the same world. Penetrating that circle is certainly difficult, which wouldn't be of the slightest interest if there wasn't to be done good business within it. The doors of this world will always be closed to me. Well, then we'll just have to find ways of opening those doors. With the right keys, of course. The Masons are an organization of civilized men. There we have access to people who we couldn't come across in our daily lives. Noblemen, politicians, judges. Masonry is the gateway to a world of friendships and vital contacts for businessmen. In Masonry, all are brothers. Eis aí as três grandes luzes: a Bíblia,
o esquadro e o compasso. Representam a nossa crença no grande arquiteto do universo. Juram solenemente, sobre o livro branco, proteger a Irmandade e preservar seus segredos. Sim. Juro por Deus e por São João, pelo esquadro e pelo compasso, submeter-me ao juízo de todos, trabalhar sobre as ordens do meu mestre, na honorável loja, guardar as leis, sob pena de que me seja arrancada a língua sob o queixo e ser sepultado sob ondas, num lugar desconhecido por todo qualquer homem. Irmãos, deem a eles a luz pequena. Recebamos os nossos novos irmãos. Nunca tive educação, Paranhos. A vida toda trabalhando atrás de um balcão. E se eu não fosse um maçom, jamais conheceria uma pessoa como você. Comércio, comércio, comércio. Que é uma arte. Talvez, mas no Brasil não dão valor ao comércio e nem às finanças. E trabalhar, se não for para o Estado, é quase uma infâmia. Você conhece a história do espanhol e o português? Não. O português gabava-se. Em minha família não se trabalha há 3 gerações, pois o espanhol. Na minha, há 2 séculos, ninguém trabalha. Ah, aqui também, Paranhos. Fora eles, todos só querem saber de boa vida. Barões, duques, condes e viscondes. Uma elite que só pensa em si mesma. Nunca no bem comum. Desculpe perguntar, mas você também tem ambições políticas? Não. Por que? Você tem? Tenho. Ah, pois eu não. Mas eu poderia fazer, realizar coisas, Paranhos. Olha o que eu tenho aprendido lá com o seu Carruthers. Afinal de contas, qual é o negócio dos ingleses? Manobrar o câmbio. Além disso, tem a esquadra para controlar o nosso governo. É, eles têm as libras e os canhões. Mas nos sobra a inteligência, meu caro Irineu. Quem sabe eu faço política, você fica com as finanças e nós mudamos o Brasil. Não tem problema nenhum, é só marcar o dia, Paranhos. É. Hirano? Mr. Carruthers? What's the name of the disease which the Negroes get? It's called bonzo, sir. They miss their land so much, they end up dying. Bonzo. I woke up with a terrible weight on my chest. Hirano, I think I've been away from home too long. I came to Brazil with Don João almost 30 years ago. I worked hard, I became wealthy. Some people accuse me of being insensitive at heart. But the truth is, my heart remained in Scotland. Well, I suppose what I'm trying to say is that I think it's time I went home. But what about your business? I think I've been able to give you opportunities, been able to teach you a profession. And I have to say, you've been a wonderful student. There's nothing else I can teach you. No one else is more capable of looking after my interests. That is, our interests. Ours? Well, you don't think I'd be foolish enough to leave my business in the hands of employees. It's time that I made you a partner, with a minority shareholding, of course. I don't know what to say. Well, don't say anything.
Just have a drink. Cheers. Cheers. Senhor Ineu, não era melhor fazer a óleo? Daí, ficava para a vida inteira. Depois a gente faz a óleo. No momento, o desenho me basta. É para mandar para minha mãe. Ela vive no sul. Eu saí de lá e ela não me vê desde menino. Agora vou mandar buscá-la. Já pensou ela chegando no porto sem saber quem é o filho? Minha irmã e minha sobrinha vêm com ela. Ele! Onde? Ali, olha! Teu tio Irineu. Sua casa é grande, tio. Nossa, minha sobrinha, nossa. Essa, tio? Inglês. Você ainda vai aprender. Como é seu nome em inglês? Seu Carruthers me chama de Arano. E o meu? Mary. Mary. Sem graça? Então proponho um apelido. Como você é uma moça muito bonita, tem que ter um nome de flor. Como estamos em maio, Mayflower. Gostou? May. Senhor Irineu! O preço da carne disparou. Ótimo. Nós vamos ter um lucro fabuloso naquele negócio maluco que o senhor fez. Eu não disse. Mas que sorte. Sorte não, meu caro. Sorte não. Estudei. Sabia que ia faltar carne no mercado europeu. Sabe qual vai ser a parte do senhor Carruthers? Bem, é muito dinheiro. 333 libras, 7 shillings, 6 pences. Senhor Irineu, eu não posso com o senhor. Ninguém pode. Bom, mas qual é o próximo negócio? Sabia que o governo brasileiro não vai renovar o acordo comercial com a Inglaterra? Não. E que há uma nova lei que isenta de impostos as indústrias que se instalarem no Brasil? As indústrias? Mas o que nós temos a ver com isso? Nada, senhor Ricardo, nada. Afinal, somos apenas comerciantes, não é isso? Hein? Eu vou viajar, May. Para onde o senhor vai? À Inglaterra. Vou trazer um presente para você. Thank you.
Would you like to take all this back to Brazil? Yes! Okay. Thank you very much, Mr. Good morning. Mr. Carruthers, as I told you, the Brazilian government will tax English products. A unique opportunity has come up to produce there. We can start industries. First, iron, the mother of all the others. Then, factories, machinery, work, salaries. Commerce would prosper, like here. England is no paradise, Henry. In the factories, women and children work 15 hours a day. They probably envy your Brazilian slaves. No, they don't, because they have their liberty. They are free. They can fight to improve working conditions. That's true. Tio, eu não sabia que o senhor tinha chegado. Eu já vou, assim que eu acabar de me arrumar. Não precisa ficar com vergonha, May. Eu ainda sou seu tio. Você está linda. Chegue mais perto. Eu trouxe o presente que tinha prometido para você. Que anel lindo, tio. Mas não é um anel. Eu quero você, May. Eu quero me casar com você. Você ainda não disse se aceita. O senhor Irineu Evangelista de Souza esteve aqui e deixou esse convite para o senhor. Não vou. Não frequento casa de maçons. Esse rapaz, só porque enriqueceu de um dia para o outro, ficou com o rei na barriga. Acha que já faz parte do nosso mundo. Um aventureiro. Um mal que deve ser cortado pela raiz. Thank you.
Perdão. O quê? Ouvimos dizer que você está liquidando a Coratas & Company? Estou, meu caro Visconde de Uruguai. Mas por que a firma parecia tão sólida? Estou inovando, meus caros amigos. Geralmente, as firmas são liquidadas quando atravessam dificuldades. Com a Carruthers & Company, acontece exatamente o inverso. Está sendo liquidada porque vai muito bem. Explique novamente, por favor. Estou deixando o comércio. Se houver algum negócio na área industrial, é algo que me interessa examinar. My dear friend, May is pregnant. The baby will be born in 3 months, and it would be an honor for us if you could come to Brazil to the christening. The liquidation's going better than we had expected. No one can understand that thing, and I enjoy all the speculation. Anyway, I don't want to define anything without your advice. It's going to take a lot of work. I mean, do you really think it's worthwhile? Wouldn't it be better building it from scratch? Oh, Ponta de Areia has 3 advantages. Firstly, its purchase terms, which are exceptional, with nearly 30 trained slaves included in the price. Secondly, we can make the pipes for channeling the river here. Is the project going to go ahead? Talks with ministers and authorities have been quite promising. Yes, but can you count on them? How reliable are our Mason friends? Ah, Mr. Carruthers, I forgot to tell you. Our friend here have been made Secretary of the Government of Rio de Janeiro. Hey, excellent. Congratulations. Thank you. Bom dia. Bom dia. Estou comprando esse lugar e vocês juntos. Mas quero que saibam que não teremos escravos aqui. Vou pagar a vocês um bom salário, como faria com qualquer outro homem livre. Com o tempo, terão dinheiro para comprar a própria alforria. Vamos fazer de Ponta de Areia um estabelecimento modelo. É, patrão, eu podia pedir um favor? Pois não, Valentim? É que eu gostaria de largar o trabalho de sua casa. Por quê? Alguém destratou você? Não, não, é isso, não. É, desculpe, é que esses braços fortes não foram feitos para carregar bandeja, né, patrão? É, se o senhor deixar, eu gostaria de trabalhar aqui. Você é um homem livre. Se essa é a sua vontade, mas saiba que sentirei sua falta. Operário Valentim. O construtor de navios não se contenta apenas com seu estaleiro. Agora também fabrica os canos para a canalização do rio Maracanã. Irineu ganhou essa concessão graças à maçonaria. Ele é cria de uma bizarra união de maçons, usurários judeus, imperialistas britânicos. Mas a verdade é que é um homem realizador. Ele diz que vai fazer e faz. As coisas erradas. O seu projeto desvia radicalmente o rumo do nosso país. Eu creio que ninguém duvida que a nossa nação é eminentemente agrícola. O senhor Irineu obstrui a nossa vocação natural. Enfraquece o império. É, e o pior é que ele faz tudo isso com dinheiro público. Esse jovem desconhece os meandros da burocracia. Conseguir a concessão das obras é uma coisa. Abrir os cofres do tesouro é outra. Não vão pagar? Infelizmente, não há verbas disponíveis no momento. Mas como não há verbas? Problemas políticos, Irineu. Há setores da burocracia nas mãos de pessoas insensíveis aos benefícios que você está trazendo para o nosso país. Mas eu, como é que eu fico? Eu investi muito dinheiro nesse serviço, mais do que podia, mais do que devia. Na política, nada é definitivo. Quem hoje está por cima, amanhã pode acordar por baixo. Visconde,
anunciaram um novo gabinete ministerial. Quem são os nomes? Paulino de Souza. Masson. Irineu! Irineu, boas! O Conselho de Ministros esteve reunido hoje e decidiu conceder, por unanimidade, o empréstimo aos estaleiros de Ponta da Areia de 300 contos de réis. Marquês de Paraná. Masson. Irineu, pode retomar as obras do Rio Maracanã. Acabo de assinar a liberação de todo o dinheiro que lhe é devido. Muito obrigado, ministro. Paranhos. Masson. Todos são maçons. Senhor Bonifácio, agora somos oposição. Os ingleses afundaram mais 5 navios negreiros. A situação chegou a um ponto insustentável. E o imperador resolveu, então, colocar um ponto final no tráfico de escravos. Isso é a melhor coisa que podia acontecer ao nosso país. É claro, agora milhares de contos de réis serão deslocados do tráfico para outras atividades. Capitais, financiamentos à produção. Precisamos preparar a sociedade para esta nova realidade. Queremos que você faça parte de uma comissão que elabore o projeto de um novo código comercial. É uma oportunidade única. Vamos fazer um código moderno, eficiente, que agilize os negócios no Brasil. Bom, senhores, eu tenho o prazer de informá-los que vamos ter mais um filho. Oh, maravilha, maravilha, parabéns, notícia, parabéns. E no momento em que apresentamos
O projeto do novo Código Comercial tem a obrigação de enumerar os princípios que me nortearam em sua formulação. Creio na liberdade de mercado. Creio no lucro como veículo de distribuição de bem-estar social e como propulsor da criação de novas riquezas. Creio na presença do Estado como emissor de regras e normas, nunca como concorrente. E acredito também que os homens sérios deste país têm agora uma obrigação: transformar os recursos do nefasto tráfico de africanos, que em boa hora Sua Majestade pôs fim, em capitais produtivos capazes de transformar nosso país. E é com esse objetivo que vou abrir um banco. Nele há de florescer o espírito de associação, alavanca de desenvolvimento mais forte de qualquer país. Senhores, o novo Banco do Brasil será uma picada que em breve se transformará numa larga estrada de prosperidade pública. A Argentina invadiu o Uruguai. As províncias foram dominadas e Montevidéu se acha sitiada. O fechamento do Rio da Prata é um desastre para o Brasil. A minha visita tem, por assim dizer, um cunho oficial. O governo tem sido muito generoso com você. As ajudas têm sido concretas. Seus planos de expansão são conhecidos. O governo é e será no futuro uma permanente fonte de novos créditos e concessões. O imperador o tem na conta de um grande brasileiro, um exemplo de patriota. E conta com sua ajuda na questão da Guerra do Prata. Marquês, meu apoio ao imperador e ao Brasil é sempre evidente. Pois bem, o Brasil não pode apoiar diretamente uma das nações envolvidas no conflito. O imperador precisa que você intermedie secretamente o apoio financeiro ao Uruguai no seu esforço de guerra. Como? É o que o país e o imperador esperam. Pra que todo esse dinheiro? Um favor. Vou enterrar boa parte da minha fortuna no Uruguai. Vou financiar a guerra. Como? Não pude recusar um pedido do Marquês do Paraná, do próprio imperador. Tu vai fazer isso com o seu dinheiro? Parte meu. Parte do governo. Será que recupera? Talvez. Se o Uruguai vencer a guerra, vou exigir todas as garantias, inclusive as rendas da alfândega como forma de pagamento. E se eles não aceitarem? Eles terão que aceitar. E no final, se tudo der certo, vou ser o dono de todo um país. Ei, tá esperando o quê? Vamos! Oh. É, Cirineu não é fácil. Ganha dinheiro até com a guerra lá no sul. Não vejo problema nisso. Alguém tem que construir os navios. Meus amigos, nossos negócios vão indo muito bem. Aqui em Ponta de Areia, estamos construindo canhões, canos, engenhos de açúcar movidos a vapor, senhores, a vapor, sem contar os navios. A indústria do ferro é a mãe de todas as outras, mas não vamos parar por aí. Senhores, eu quero que os senhores sejam os primeiros a saber. A pedido do governo, fundei a Companhia de Navegação do Amazonas. O Amazonas? Sim, do Amazonas. Vamos levar a civilização aos pontos mais distantes da floresta. Um país que deseja se desenvolver precisa de transportes modernos. E por isso, vamos, homem, diga! Por isso, vou construir a primeira ferrovia do Brasil! Belíssima iniciativa! Muito bem, muito bem!
Aqui, por favor. Saiba o senhor que no peito do imperador bate o coração de um cientista. Tudo o que se relaciona às grandes invenções da humanidade me é particularmente querido, senhor Irineu. Pois a locomotiva é a maior invenção do homem, desde o fogo e a roda. Talvez seja. Se Vossa Majestade permite, podemos começar a nossa solenidade. Senhoras e senhores, quis o destino que as mãos mais abençoadas do Império estivessem aqui hoje para plantar o germen do nosso futuro de glória e riqueza. Nesse momento histórico, eu tenho a honra de convidar Sua Majestade, o Imperador do Brasil, a assentar o primeiro dormente da Estrada de Ferro Estrela Raiz da Serra. Majestade, por aqui. Eu disse a Vossa Alteza, era melhor não ter vindo. Esse comerciante é um desvairado. Ele quis materializar uma metáfora. Quis dizer que também o imperador deve ganhar a vida com o suor de seu rosto. Ridículo. Não é ridículo, Visconde. Foi um erro. Um erro do senhor Irineu. Ele não compreende ainda que o Império não está a seu serviço. Que ele, sim, deve estar a serviço do Império. Não sou um homem mesquinho, Visconde. O senhor Irineu nos foi muito útil no empréstimo aos uruguaios. Mas não posso ocultar as minhas preocupações em relação à expansão das atividades desse senhor. O imperador tem sempre a razão. Das 6 empresas mais importantes do império, ele é dono de 4. E um banco. Não se pode permitir. Não se pode permitir que, em nome de interesses puramente financeiros, esse senhor detenha serviços que deveriam servir unicamente ao bem comum. Com a palavra, Sua Excelência, o senador Visconde de Feitosa. A atividade econômica brasileira precisa ser disciplinada. Não podemos ficar à mercê de instituições bancárias inseguras como as que atualmente existem no país. Discordo, Excelência. Discordo em gênero, número e grau. Por favor, Excelência. Deixe suas considerações para o final, por favor. Senhores, Sua Alteza o Imperador nos incumbe de elaborar projeto de constituição de um banco efetivamente sólido, garantido pelo governo e que não ofereça riscos de danos à economia nacional. Seu Ricardo, seu Ricardo, essa multidão, o que está acontecendo? Você não soube do discurso do Visconde Feitosa na Câmara? Está aí o resultado, começou a corrida. Agora é ver até onde podemos aguentar. Abasteça os caixas. Sim, senhor.
Senhor Visconde, eu estou muito preocupado. Está começando uma corrida aos bancos. Por favor. Senhor Irineu, essa corrida é só uma prova de que a moção do imperador é procedente. Mas isso é uma irresponsabilidade, senhor Visconde. O governo tem todo o direito de abrir mais um banco, mas não pode vir a público dizer que os outros são inseguros. Isso é inverídico. A situação do meu banco é saudável. Cabe aos senhores banqueiros prová-lo. É muito difícil resistir a notícias alarmistas. Eu repito, o governo deseja operar um banco? Muito bem, que o faça. Mas que venha concorrer com os demais de acordo com as regras do mercado. O senhor sabe que essa concorrência é predatória? Predatória como? Os outros bancos estão aí há anos operando sem prejuízo de ninguém. O meu entrou com juros baixos. Conquistou uma posição de liderança, mas nunca asfixiou ninguém. Asfixiou! O senhor está falando a curto prazo. Como legisladores, temos o dever de preparar o país para o futuro. Entendemos que os banqueiros, ao estabelecerem concorrência, se tornam responsáveis por todas as crises econômicas. Os senhores vão promover uma quebradeira geral hoje em nome de algo que imaginam que um dia possa vir a acontecer? Senhor Irineu, ninguém pode pretender ser o dono da economia do Brasil. I don't think opening a bank in Uruguay would be a very sensible thing. It isn't a safe country. Revolutions break out from time to time. The governments come and go overnight. No, it's too risky. I respect and admire you, but sometimes you seem to be considerably naive. Governments are unreliable, especially those which owe us money. Mas Uruguai venceu a guerra. E o governo é nosso aliado. A economia lá cresce a olhos vistos. Abrir um banco é uma forma de garantir todo o dinheiro que eu pus lá. The best way of guaranteeing that they pay us is by remaining far enough from them without suffering any type of retaliation. Mas se eu tenho a garantia do governo brasileiro, se o Paranhos é o nosso embaixador no Uruguai, que mais eu posso querer? Forgive me, but that's how I understand the world. Banks on one side, governments on the other. Your friend, Richard Carruthers. Más notícias? Seu Carruthers. Ou eu acorda. Ele acha errado abrir um banco no Uruguai. Ele é experiente, talvez tenha razão. Mas eu não sou homem de me conformar. Não quando vejo um grande negócio pela frente. Se ele não quer arriscar, muito bem. Eu abro esse banco sozinho. May, arrume as malas. Nós vamos viajar. Que isso, Irineu? Esqueceu? Desculpe. Matilde, que bom ficar aqui. Tenha fé, dona May. Tenha fé. Vamos ter paciência, dona May. Ainda demora um pouco. Mas amanhã, quando seu marido chegar, vai encontrar uma criança linda. Então, doutor, nasceu? Ainda não. E nós já vamos para 48 horas de trabalho de parto. Senhor Irineu, eu acho que nós vamos ter que usar os ferros. Os ferros não, doutor. Pelo amor de Deus, não autorizo em hipótese alguma. Como foi no Uruguai? Foi tudo bem, foi tudo bem. Mas você fique tranquila, May. Vai dar tudo certo. Eu vou chamar o doutor.
Você foi muito corajosa, May. E continua linda. Merece um presente. Uma decepção imensa. Mas nem por isso vou alterar os meus planos. Irineu, nós vamos trazer nossos móveis ou comprar outros? Se eles não querem entrar no empreendimento, eu vou assumi-lo sozinho. Eu vou iluminar o Rio de Janeiro. Nós podíamos chamar aquele marceneiro que você conhece. Impressionante que ninguém toma a iniciativa de fazer nada. O faço eu, ninguém faz. Isso não é bom? Assim você fica sem concorrentes. Sem concorrentes. Mas sem aliados. Só. Alone. Tá pesado, Matilde. May, já sei o que vou fazer. É? Vou tirar o seu Carruthers do ócio. Vou levantar em Londres o capital que o Rio me nega. Irineu, the Rothschilds own half the world. Today you will play the most important card of your life. Are you ready for it? Yes. Good man. Ah, here we are arriving. Irineu. Thank you. So you're the famous Irineu Evangelista de Souza. I've heard much about you. According to our information, you have a railway, a bank with branches in three separate countries, a shipyard, a shipping company on the Amazon, as well as several small factories. Not to mention the fact you are the creditor for half of Uruguay's foreign debt. Have I forgotten anything? That's most of it. Pleased to meet you, Mr. Rothschild. It is a great honor, sir. Thank you. The list of your assets is enviable, Mr. de Souza, and you haven't only shown a rare business sense, but an even rarer quality. You have courage. You have dared do things in Brazil that nobody else has ever attempted. Industry, railways, all off your own bat. And as far as we know, without any help from government. Despite the government sometimes. As you know, we have been the Brazilian emperor's bankers for decades. Apart from that, we have always regarded your country as a risky market, where it's never seemed safe to invest our money. Brazil is changing, Mr. Rothschild. And the hand guiding these changes is mine. I'm obstinate about bringing progress and development to my country. I will make a lot of money, and so will those who are on my side. What is your latest project? To illuminate the city of Rio de Janeiro. All the plans are ready. I'm sure about their feasibility. So I've decided to take on the undertaking by myself. I'm seeking a bank loan for which I can give the highest guarantees. Well, if the guarantees are good, there should be no problem. But I spoke of a partnership. Will you take some tea? Oh, thank you. Yes. Philip, some tea for Mr. de Souza. Haven't you another project? You like railways, don't you? Yes, of course, and I've always thought about one which would allow for the transport of coffee from São Paulo to the port of Santos. I believe this enterprise might be attractive. We shall study it. What would be your interest in joining forces with us? It would be an honor to be a partner with Rothschild Bank. Vamos, crianças. Vocês não querem perder a festa, não é? Vamos lá. Mas, Irineu, o que é isso? Todos te esperam lá. O que você quer fazer aqui? Temos tempo. Eu quero te mostrar uma coisa.
Que lugar horrível, Irineu. Já vi, pronto, vamos embora. Quando era menino, eu vim aqui muitas vezes. Seu Pereira me mandava, à noite, fazer entregas a um cliente dele. O medo que eu sentia da escuridão. Eu vinha, mas com o coração na boca. Eu compreendo. Mas agora vamos embora. Não! Não! Ninguém vai embora agora! Vocês têm que me ouvir! Me ver! Foi tanto tempo assim, tanto, que até eu me acostumei. Com a escuridão! O breu! As trevas sem fim! O pânico! Mas hoje tudo isso vai acabar. Agora. Nessa cidade de São Sebastião do Rio de Janeiro. O Deus da luz está entre nós. Vamos, minha senhora, conte comigo até três. Três. E ela disse três! A luz! Vamos, May. Temos outras ruas a iluminar. Adeus às trevas! Adeus às trevas! Adeus às trevas! Adeus! E depois da luz, há de vir o movimento. Majestade. Muito obrigado, Majestade. Muito obrigado por ter vindo. Não serei eu o foguista dessa vez, não é mesmo, Sr. Irineu? Não, não, de forma alguma. Desculpe. Senhores, muito obrigado. Vamos entrar. Por aqui, senhores. Por aqui. Perfeitamente. Estive pensando, May, se eu morresse hoje... Que coisa mórbida. Não, escuta, me deixa falar. Se eu morresse hoje, agora, podia me considerar realizado. Eu sou o homem mais rico do país. Eu tenho 12 milhões de libras, mais do que o orçamento do império. Eu tenho 400 mil hectares de terra na Amazônia, 160 mil no Uruguai. Eu tenho 130 mil cabeças de gado. Eu construí a primeira estrada de ferro do Brasil. Eu sou o Barão de Mauá e tenho apenas 40 anos. Você é muito novo para pensar em morrer e eu mais nova ainda para ficar viúva. Então vamos mudar de conversa, sim? O que mais ainda eu tenho pela frente? Eu consegui transformar projetos em realidade, mas ainda tenho sonhos, muitos sonhos. Não seria a hora de parar? Por que não vivemos agora a nossa vida usufruindo de tudo que já temos? Eu não posso parar, May. Eu preciso construir um império. Um império que dure séculos. Eu preciso construir um império que dure séculos. Vai, bota o balde, vai!
já sabem qual a origem do incêndio? Mauá diz que foi criminoso. O povinho anda comentando que foram os ingleses, preocupados com o progresso do barão. Os ingleses? Não são seus sócios na ferrovia de São Paulo? Não são seus amigos? Alguns deles. Talvez nem todos. Mauá. É um homem poderoso, Majestade. Nas ruas o povo comenta que no Brasil há o imperador e o rei. Perdoe o povo, Visconde. Eles não sabem o que dizem. Agora, o que eu realmente gostaria de saber é como Mauá vai reagir aos seus inimigos, ou amigos, os ingleses. Ricardo. Sim? Nosso prejuízo no incêndio foi muito grande. Precisamos fazer algum caixa. A quanto estão vendendo a libra? Disparou. 30 peças de libras por 1.000 réis. Uma verdadeira loucura, e vai subir ainda mais. Mande anunciar nos jornais que nós vamos baixar a cotação da libra. Mas eu não estou compreendendo. Enquanto todos estão vendendo as suas libras pelos olhos da cara, o senhor propõe vender mais barato? Não, Ricardo. Pelo preço justo. E o que vamos fazer depois, cheios de moeda brasileira que ninguém quer? Talvez falir. Pode abrir. Eu espero que o senhor esteja realmente certo, barão. Ou estaremos liquidados em menos de um mês. O senhor já concluiu as contas? Quanto já trocamos? 6.000 contos. 30% de todo o nosso capital? Exatamente. Mas essa sua calma está acabando comigo, patrão. Confie em mim, Ricardo. Não sei quanto tempo as nossas reservas em Londres vão resistir a essa especulação gigantesca. Com licença. Precisamos vender mais libras, senhor barão. Vamos disponibilizar mais 1.350.000 libras. Senhor, não é seu? É meu resto? Sim. Deixa pro santo. Não é assim que os negros fazem com a cachaça? Como queira. Senhor barão, a cidade está um caos. Veja os jornais. Comércio em crise por falta de moedas brasileiras. População passa dificuldades para pagar as suas contas. Os comerciantes não aceitam libras, querem receber em 1.000 réis e ninguém os tem. As casas de câmbio estão suspendendo a venda de libras, seu barão. Chegou a nossa hora, Ricardo. Vendemos 1.800.000 libras. 40% de todo o nosso capital. Agora vamos vender 1.000 réis. Essa moeda barata que ninguém queria. Mas pelo preço justo. Pelo nosso preço. Uma fortuna. Nós vamos ganhar uma fortuna. Vamos ganhar uma fortuna! Ah, Mr. Carruthers. Thank you for coming so quickly. It must be an important matter. It certainly is. By which I mean the great losses my bank has had to face in Brazil. Due to a speculative maneuver by your partner, Baron Mauer. A partner no longer. I am now just a retired man. But you still must have great influence over him. Oh, he still asks my advice, but never ever over general operations. Such as the one which has recently cost my bank hundreds of thousands of pounds. Oh, Baron. We are both experienced men and know that in any currency dealings there are always winners and losers. And when the stakes are higher, the gains and losses are greater. It's only to be expected. May I remind you that we and Baron Mauer are partners in the Sao Paulo Railway.
and that a partnership relationship should be as harmonious and cordial as possible. Do I detect a threatening tone in your voice, Baron? Quite so. I would like you to inform Baron Mauer that Baron Rothschild henceforth considers himself free from any financial obligations vis-à-vis the Sao Paulo Railway. But that is a breach of contract. It is a means of compensating our losses. And will you be informing Baron Mauer by letter of your decision? Mr. Carruthers, do you write down everything you say? Nor do I. But I do fulfill all my promises. Gentlemen, I think you all know our guest. Senor Aurelio is the minister of the Brazilian legation to the Court of St. James, and it is in this capacity that we have invited him here. Not that I can help you. Minister, for the first time in decades of activity in Brazil, we have registered losses, considerable ones of nearly £1 million. Baron Mauer. We are civilized, and in the world of business, apart from money, a good businessman most respects an astute colleague. Baron Mauer is one of these. But he has played on his own, and now he will get a taste of competition. This gentleman here has something to tell you. We feel we should act directly in Brazil, without intermediaries. Therefore, we would like to found a bank to represent us and defend our interests. And as far as bureaucratic complications are concerned, that is why Senor Aurelio is here. Well, I can guarantee that my government will take into account your desire to establish yourselves in Brazil with favorable eyes. Não avançamos nenhum quilômetro. A continuar nesse ritmo, essa ferrovia vai demorar um século para acabar. Infelizmente, Barão, não podemos construir uma ferrovia apenas com boa vontade. E muito menos com a péssima vontade, para dizer o mínimo, dos Rothschild. Eles não vão continuar com as suas obrigações com essa ferrovia. Não? Não. Mas eu vou. Eu lancei esse empreendimento na Inglaterra. Eu empenhei o meu nome. Investi 200 mil libras aqui. E vou investir ainda mais 130 mil para saldar as dívidas e tocar essa ferrovia até o fim. Por isso, a partir de amanhã, eu quero isso aqui funcionando a todo vapor. Fui claro? Rothschild, Rothschild. Sabe quem é que vai financiar essa aventura da guerra com o Paraguai? Ele. Sabe onde vai ser aplicado o dinheiro do empréstimo? No banco dele. Tudo é bom para ele e péssimo para nós. Sobretudo no Uruguai. Todos os ventos sopram contra nós, Ricardo. I have come to England, Mr. Carruthers, to sell the light and gas company. But isn't that your most profitable company? It's worth the most. The only one which will give me the capital to face the crisis. I'm the object of brutal persecution in Brazil. The war with Paraguay is placing my business in Uruguay in serious jeopardy. Hirano, I'm going to be frank with you. I know all about your dreams for Brazil and your companies. But let me tell you, they're only valid if the calculations are right. And your dreams will never come true if you remain isolated. What do you mean by that? When you play chess, when you get into difficulties, an honorable way out is to offer up a draw. It's better than a defeat. Let me see whether I've understood your proposal. You wish to merge your bank with the Brazilian and London bank? Exactly. Why fight each other when we could be invincible together? Our capital would total £5 million. A merger would raise innumerable difficulties,
particularly those regarding the costs of such an operation and, naturally, the command of the business. Sir, I am prepared to put forward 3/5 of the capital of this future company and renounce any place on the board of directors. I will be satisfied with being merely an influential partner. Baron, I do not like to study proposals without being absolutely certain that their terms will be rigorously maintained. And so they shall. I will consider your proposal. Uhum. Mas então, menor sinal de perigo, o Barão de Mauá correu para se aliar aos ingleses. É assim que ele pretende nos convencer de sua lealdade ao Império? Ele não pensa no nosso Império, pensa no Império dele. Mas não se descuida de agradar a Vossa Majestade. A mim? O que ele tem feito por mim, Visconde? Nada diretamente, mas a vossa irmã que vive em Londres com eventuais dificuldades. O que tem ela? Mauá está lhe emprestando grossas somas de dinheiro. Pois engana-se, Mauá. Engana-se pensando que estará mais seguro sob a proteção da bandeira inglesa. Escute, me diga. Existe alguma forma de impedirmos que a tal fusão ocorra? Se for este o desejo de Vossa Majestade. O imperador me toma como inimigo. Uma loucura. Não te compreende, meu caro. Um homem que fala português, inglês, italiano, francês, alemão, grego, latim e sânscrito. Um filósofo. É difícil para ele compreender um homem de negócios. Já os teus verdadeiros inimigos, essa elite velha e carcomida, esses sim te compreendem muito bem. E é por isso que são teus inimigos. Os ingleses estão construindo um império sobre as ruínas das minhas empresas. Às vezes eu chego a desanimar. Mas não devia. Se tens medo, não vais adiante. Irineu, há uma grande chance de que eu venha me tornar chefe do próximo gabinete ministerial. Isso é muito bom. Acho que devemos trabalhar para parar suas arestas com o imperador. Andei pensando, meu amigo, se você fizesse uma coisa grandiosa, sobre a qual ninguém pudesse dizer nada, acho que isso faria com que o imperador te compreendesse melhor. Mas o quê? Por exemplo? Estender o cabo submarino do telégrafo até a Europa é um sonho antigo do imperador. É. Cabo submarino. Um grande empreendimento. Mas só faço com uma condição. Qual? Não recebo um tostão. Depois veio o paraíso, Irene. Depois veio o paraíso. Está tudo lindo, Matilde. Lindo. Oh, meu Deus, será que vai chover? Logo agora, na hora das pessoas saírem de casa. Deus é grande, Dona May. É só uma trovoada. E cão que ladra não morde. Irineu?
Irineu, não vai haver mais festa. Como? A chuva. A rua já está alagando. Melhor assim. Não há clima para festa. Estou à beira da falência, May. Jamais pensei que isso pudesse acontecer, mas... aconteceu. É tão grave assim? Estou à beira da falência. Estou sendo pressionado por todos os lados. Você está sendo pessimista. Estou sendo realista. Você já enfrentou outras crises antes? Nenhuma como essa. O quadro é terrível, May. O Uruguai está falido. E o governo continua emitindo papel moeda sem parar. Agora eles vão obrigar o meu banco a converter esse papel em ouro. Resumindo, vão lançar o povo sobre mim como feras. Mandei vir de Londres 300 mil libras, que eu nem sei como vou pagar para ver se eu resisto. Mas o governo não pode te ajudar? Paranhos é primeiro-ministro. E o imperador acaba de te fazer visconde. O imperador me fez visconde porque eu estendi os cabos telegráficos submarinos até a Europa e de graça. Mas continua não gostando de mim. E Paranhos já fez tudo o que ele podia fazer. Se a minha situação não se resolver, ele vai sofrer por minha causa. Irineu emprestou uma fortuna à condessa. E ela lhe hipotecou alguns bens. Pois bem, ela morreu sem pagar a dívida. Quando Irineu quis cobrar, o herdeiro, o homem mais cínico que já conheci, não pagou. Simplesmente não pagou, Matilde. Meu marido quis fazer valer a hipoteca e o caso foi parar na justiça. Sabe qual foi o resultado? Qual? Irineu perdeu. Irineu perdeu, Matilde. Não só não recebeu o que lhe deviam, como ainda teve que entregar aos herdeiros uma décima parte da sua fortuna a título de indenização por ousar cobrar uma dívida a um cavalheiro. Vai dormir, Matilde. Vai. Vou esperar meu marido. Foi um dos grandes erros da minha vida, ter colocado dinheiro no Uruguai. Pior foi ter aberto um banco lá. Não me contentei com o braço, pus logo o pescoço debaixo do cutelo. Mas não vou me deixar derrubar por um capricho. Sigo amanhã para Montevidéu. Só saio de lá quando o ouro chegar e a situação se resolver. O Uruguai devia ser grato a você. Eternamente. Me sirva uma taça, May. Por favor. Obrigado. A Tonalá se tornou a guarda de nosso país. Vem explotando-nos, acercando-nos com o maior descaso. Para receber os interesses del 40% al mes, Mauá se apoderó de las rentas de la aduana, arrogando nuestra economía. ¡Él es Mauá! ¡Él es Mauá! ¡Él es el culpable de nuestra desgracia! ¡Mauá! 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 ¡Mauá!
com Irineu. Ouça só o que ele me escreveu. A situação em Montevidéu é muito delicada. Políticos insuflam o povo contra mim. Assassinar-me na rua seria um grande divertimento para essa gente. Como foi que a situação chegou a esse ponto? Crises políticas sucessivas foram minando o banco, Dona May. E essa última revolução foi a gota d'água. E o dinheiro da venda da Companhia de Navegação do Amazonas e da Companhia de Luz? Foi usado para cobrir débitos mais urgentes. Se Irineu não pagar os correntistas, o banco será liquidado pelo governo uruguaio. Isso é só o começo. A notícia do fechamento do banco lá vai cair feito uma bomba aqui no Brasil. Nossos correntistas vão entrar em pânico, vão correr para o banco atrás do seu dinheiro. Só que no momento esse dinheiro... Sim, o que, que tem o dinheiro? Dona May, vai dar certo. Vai dar certo. O ouro chega a Montevidéu e tudo se resolve. Assassinar-me na rua seria um grande divertimento para essa gente. Chegou o navio? Vine loro? Não, senhor. Solamente esta carta. Ouro retido no rio. Ingleses só liberam mediante pagamento à vista. Aguardo novas orientações. Ricardo. Se acabou. É o Uruguai, as batalhas perdidas. Deus! Fuera, Mauá! Fuera! Explotador! A guerra agora se decide em Brasil. É, Valentim. Seu patrão tá mal. Passei na porta do banco dele, o pessoal tá invadindo, querendo pegar o dinheiro deles. Diz que o barão não tem pra pagar, não. E você acha bonito isso? Que importa a mula manca? Negócio de branco eu não me meto, Valentim. Visconde, desculpe a demora, por favor. O imperador me pediu que o recebesse, agora que seu bom amigo Paranhos, o Visconde de Rio Branco, se demitiu. Espero em Deus que o Banco Mauá pague integralmente tudo o que deve ao tesouro. Espera em Deus. Creio que o Visconde melhor diria em nome de suas crenças que espera esse resultado do grande arquiteto do universo. De Deus, não. Aliás, ainda não se viu falido de certa ordem que não dissesse que pode pagar integralmente o que deve. Ainda não se viu, porém, nenhum que pagasse. Meu patrimônio é muito maior do que as minhas dívidas, Visconde. Minha crise é momentânea. Para superá-la e evitar a moratória, solicitei um empréstimo ao Banco do Brasil. Aqui me parece que não é a sede do Banco do Brasil. O presidente do banco tem colocado obstáculos ao empréstimo. No fundo, uma retaliação contra minha pessoa. Por isso, eu resolvi procurar o imperador, certo de que ele saberá levar em consideração os anseios de centenas de pequenos acionistas que... O governo não é tutor de particulares. Quem empregou mal seu capital que o perca. Assim, aprenderão a não se envolver com aventureiros. Eu não sou um aventureiro! Outro nome eu não posso dar a essa sua obsessão em tirar o império do rumo que lhe foi traçado. Traçado por quem? Pelo imperador. Por nós, a elite que pensa. Ou deveria ser pelos negros das senzalas? Ou pelos seus sócios britânicos? O senhor foi beneficiado durante décadas por outros gabinetes. Isso agora acabou.
May, é preciso se preparar para o pior. Eu tive que pedir a moratória. Ganhei 3 anos para salvar os meus negócios ou entregarmos tudo o que temos. E seus sócios? Eles também têm que arcar com prejuízo. Na hora do lucro, todos saíram ganhando. Porque agora só você vai sair prejudicado. Ninguém há de sofrer por minha causa. Você fez tudo pelo Brasil. E o que ganhou em troca? Inveja, despeito e ódio. Inclusive do imperador. O Brasil não te merece. Nunca mereceu. Nós devíamos ir embora para a Europa, onde o nome do Visconde Mauá ainda vale alguma coisa. Ir embora do Brasil. Não enquanto as dívidas... E quem paga dívidas aqui? Quantos te devem? Alguém já lhe pagou alguma vez? Ainda tenho uma chance. O caso da ferrovia vai ser julgado. E é impossível que eu não vença. Me diga. Alguém já lhe pagou alguma vez? Vencendo as centenas de milhares de libras que os ingleses me devem, vão resolver minhas dificuldades. Senhor embaixador. Muito prazer em revê-lo, excelência. Prazer é todo meu. Como vai, tudo bem? E durante anos, meritíssimo, o Visconde de Mauá cumpriu escrupulosamente sua parte nos compromissos da construção da ferrovia Santos-Jundiaí. Enquanto seus sócios britânicos, sem nenhuma explicação convincente, se esquivavam de honrar a sua parte nas despesas. Se a ferrovia existe hoje, deve-se única e exclusivamente aos esforços e responsabilidade do meu cliente. Exigimos da São Paulo Railway o pagamento completo e imediato dos 8 mil contos de réis que nos são devidos. Obrigado. Perdão. Eu não pude deixar de vir, Visconde. É um absurdo o que estão fazendo com o senhor. A sessão está suspensa por 30 minutos. Nós vamos vencer, eu tenho certeza disso. Conheço o juiz, é um homem muito íntegro. Bom, eu vou lá falar com ele. Como o senhor sabe, eu vivo há muitos anos na Inglaterra. Fui, inclusive, ministro de nossa legação junto à corte de St. James e vim ao Brasil especialmente para esse julgamento e trouxe argumentos irrefutáveis para sua decisão. O prazo para apresentação de provas e documentos já se esgotou, senhor. Ainda assim, excelência. Eu insisto. O Visconde de Mauá. Eu nunca pensei... Ou não são da parte do Visconde? O que é que o senhor vê aí, excelência? Mil réis ou libras? Libras. Fique do lado do mais forte, excelência. Após ter escutado as partes, me sinto plenamente apto a prolatar minha sentença. Eu creio que o pleito do senhor Irineu Evangelista é justo e que seus sócios lhe deveriam restituir os 8 mil contos de réis por ele investidos na construção da ferrovia Santos-Jundiaí. No entanto, a São Paulo Railway foi criada em Londres por cidadãos ingleses. De acordo com o Tratado de Reconhecimento da Independência, qualquer conflito de interesses envolvendo cidadãos ingleses só pode ser resolvido por uma corte britânica. É a decisão. Canalhas! Canalhas! Thank you.
are you, dear Peter? Is Mr. Carruthers in? We wired Brazil, Viscount, but I'm afraid it already left. My dear Viscount, it is Viscount now, isn't it? Yes, it is. Baron, how are you? Well, come on, let's have some lunch and enjoy ourselves. The Brazilian decision was absurd from whichever angle you look at it. It was cowardly. But I have come to England to seek compensation. You'll not succeed, Viscount. I've studied the case with our lawyers. In English law, the case is prescribed. I don't believe it. Sorry. It can't be true. You may try if you wish, but it will be a waste of time and money. And I don't suppose you can afford to lose either. Absolutely. Neither time, nor money, nor hope. Allow me to be frank, Viscount. You made serious mistakes. I disagree. I put up the capital for the railway. It was my right to recover it. I wouldn't actually go so far as to say you've been ingenuous, but you shouldn't have advanced as many funds as you did. Perhaps you're right, from a financial point of view. But it was my country's interests which I sought to defend. Brazil's development and progress was always an idea which... Ideas and currency do not marry well. You must side with one of them. I need not tell you the obvious choice for a banker. And also, because ideas change but capital remains, currency triumphs over everything. You defended ideas. The railway owners defended profits. You came off worse. You were bound to lose. Pois não? O que é que o senhor deseja? Quem é o senhor? Seu Queiroz. Não pude pagar. Me perdoa, seu Queiroz. Não! O que foi? Aquele pesadelo, May. Tive aquele pesadelo de novo. Não foi nada, querido. Não foi nada. Nesta data, fica decretada a falência da Casa Mauá, a cassação do registro de comerciante do senhor Irineu Evangelista de Souza e o fechamento imediato de todos os seus estabelecimentos. Em todo o território nacional. Seu Almeida. Não. Seja consciencioso, porém rigoroso. Sim. Visconde, eu e meus colegas somos experientes, especialistas em detectar sonegações. Vamos ser práticos, Visconde. Evitar que fiquemos dias e dias aqui. Escreva aqui um número.
Se eu e meus colegas estivermos de acordo com o valor, guardo o papel. E hoje, no máximo amanhã, encerramos a auditoria. Se o valor for baixo, escrevo outro. No final, sempre se chega a um acordo. Entendi. O senhor quer que eu dê o primeiro lance. Fora da minha sala! Fora daqui, seu moleque! Fora da minha sala! As roupas do corpo, Irineu? Tudo. Tudo que tem algum valor. Até as nossas alianças. Eu pago tudo. Todos. Até o último tostão. Sim? Escolhe. Os homens do leilão já estão aí. Diga que eu já estou indo. Sua aliança, May. A aliança não sai. Eu sei que temos que entregar tudo, Irineu, mas ela já faz parte de mim. Nem que eu quisesse, eu conseguiria tirar. Quanto me oferecem para abrirmos o leilão? Quanto me oferecem por essa magnífica morada? Me imaginem que pertenceu à Marquesa de Sá. Quanto me oferecem pela casa do Visconde de Pilar? Quanto me cuidado com isso. Visconde? Sim. O senhor não me conhece, não. Sou mulher do Valentim. A mulher do Valentim? A gente mora perto daqui. O Valentim? Ele tá quase morrendo. Senhor mesmo? Como vai, Valentim? Mulher? Vou mandar vir um médico. Vamos levá-lo à Santa Casa. Você vai ficar bom. Carece não, Visconde. Eu não vou durar muito mesmo. Ia ser dinheiro jogado fora. Valentim, uma vez, há muito tempo atrás, você me disse uma coisa que eu nunca esqueci. Assanhã dadaurutire. Escolhe bem o seu patrão. Ele que vai decidir a sua vida. Me perdoa, Valentim. Não carece ficar agoniado, Visconde. O senhor me deu a liberdade. Coisa melhor não há. Se hoje eu tô nessa desgraceira, bem, o senhor não é Deus. Mas talvez tenha confiado demais no mau patrão. Sem rosto. Sem nome. Mas patrão. Me derrubou. Deu tudo errado, né? Você tem que ir para Santa Casa.
ainda vou contar muita história do senhor. De mim, se não lembrar, azar. Eu sei que estava lá. Pelo menos esse gostinho eu vou poder levar para os vermes. Eu também queria levar um outro gostinho. Está na hora de a gente romper o outro trato. Que trato, homem? De não beber um único golinho. Esse tempo todo, você nunca bebeu? Nenhum golinho. Mas a vontade é demais, Visconde. E eu não queria ir para debaixo da terra sem tomar o meu kitifum. Ali tem uma garrafa. Por favor, Visconde. Por caridade. Fica bem o bebê sozinho. Tava mesmo precisando disso. A gente vai morrer, né, patrão? Você não vai morrer, Valentim. Eu tenho certeza que... Vossa Majestade, eu fico muito grato por me receber nesse momento em que todos me voltam as costas. Confesso que estranhei esta audiência. Não consigo imaginar o que o senhor tem a me dizer. Pois é exatamente aí que está o problema. Não tenho nada a falar, a Vossa Alteza. Não tenho nada a lhe dizer. A não ser que... lamento muito. Lamenta? Lamento. Lamento ter errado durante tanto tempo. Não ter lhe dito antes o que vou lhe dizer agora. Vossa Majestade enganou-se comigo. Achou que eu queria ser poderoso e rico apenas por um capricho. Não é verdade. Eu quis ser forte, sim. Eu quis ser muito forte. Porque desde cedo descobri que só assim poderia sobreviver. Descobri logo que a minha vida, que o meu futuro... estariam ligados ao destino do Brasil. Se o Brasil crescesse, eu cresceria junto. Eu quis ser poderoso para transformar o império, para enfrentar de igual para igual as nações poderosas, o interesse das elites. Várias vezes, minha sorte esteve em vossas mãos. No momento decisivo, elas me faltaram. Perdi. Mas o que Vossa Majestade não se dá conta é que o Brasil perdeu ainda mais. Essa derrota vai nos custar séculos, Majestade. Também prometeu. Ousou roubar o fogo dos deuses. E como ele acabou? Tendo as entranhas devoradas por abutres. Os deuses são cruéis contra aqueles que os desafiam. Felizmente, o imperador é apenas um ser humano, Visconde. Muito culto, que ama a ciência, mas que na condução do império parece desconhecer Galileu. Vossa Majestade acredita que a Terra está imóvel, que o Sol gira em torno dela? Deseja que o Brasil fique estático? Eu lutei para que tudo se movesse, os homens, as ideias, a economia.
Perdi. Mesmo assim, o Brasil se mexeu, majestade. Porque é a lei natural das coisas. Achei muito interessante a sua palestra, Visconde. Adoraria continuar esta conversa tão estimulante. Quem sabe o senhor queira voltar outro dia? Acho difícil, majestade. Estarei muito ocupado reconstruindo minha vida. O senhor pode se retirar. Gostei da viagem. Tá cansada, May? Não. Não sou velha como você. Eu sou jovem. Não tenho mais nada. Tenho tudo a conquistar. Uma vez, eu era menino. Vim com meu pai passear nesses campos. Queria pegar um periquito, uma caturrita. E pegaram? Minha mãe preparou nosso lanche. Saímos a cavalo. Era um domingo lindo. Paramos na beira de um rio, eu e meu pai. Meu pai nadava muito bem. Pegaram ou não pegaram o passarinho, ele viu? Comemos nosso fiambre. Sabe que eu não sei? Não lembro se pegamos ou não pegamos a caturrita. Mas isso não tem importância. Uma coisa que eu nunca me esqueci. Aquele dia com meu pai, nesses campos. Ficando com frio. Ah, está ficando é velha. Vou te emprestar meu casaco.